Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Eu sou o Ronaldo, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se essa é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal, aperte o sininho para as notificações. E claro, não esqueça de deixar o seu comentário, que é o mais importante. O Ronaldo vai lá dar coraçãozinho no teu comentário e vai responder também. Gente, hoje é meu aniversário, o Ronaldo, eu tô fazendo 43 anos de idade, né? Felicidades para mim, quem quiser desejar felicidades para mim, deixa aí nos comentários que eu vou responder todo mundo. E eu quero um presente. Ninguém me enviou presente, né, meninas? Vocês são demais, né? Gente, já que vocês não me enviaram nenhum presente, né? Eu tô aqui triste. Eu vou pedir novamente um presente. E o presente é... não custa nada, é de graça, tá bem? Só você se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito. E eu vou deixar também o link do meu Instagram aí de baixo. Se você puder me seguir lá no Instagram, me manda uma mensagem lá que eu vou responder, tá bem? Gente, eu queria... começar essa informação dizendo que é uma das piores notícias que nós recebemos nos últimos dias, né? Pois é, comemorando o meu aniversário, infelizmente, com a notícia péssima. E é uma... não seria uma tragédia, né? Porque a pessoa realmente ainda não morreu e esperamos que isso realmente não aconteça, né, gente? Mas eu vim trazer para vocês e falar para vocês o que está acontecendo na família Bolsonaro. Pois é, né? É escândalo para lá, escândalo para cá, né? E o povo morrendo, a gente não sabe o que vai acontecer com o povo brasileiro, né, gente? Com mais de 63 mil mortos. E, infelizmente, um membro da família Bolsonaro foi infectado com corona. Pois é, gente. E não é um jovem, é uma senhora de 79 anos que é a avó da Michelle Bolsonaro. Vocês se lembram da avó da Michelle Bolsonaro, né? Que já foi até condenada, presa, né? Por problemas aí com a justiça há muitos anos atrás. Quem somos nós para julgar, né? Porque todos nós merecemos uma segunda oportunidade, né? Mas parece que essa senhora foi praticamente abandonada pela família da Michelle. Olha isso, gente. Me parte o coração, mesmo que essa senhora tenha tido problemas do passado, ela continua sendo a avó da primeira dama do Brasil, né? E mora em uma favela, em uma comunidade lá em Brasília. O nome do local é Favela Sol Nascente. Que triste, né? Aí eu fico me perguntando. A Michelle tá sempre aí, né? Fazendo o bem, ajudando outras pessoas, né? E permite que a própria avó dela more em uma favela. Claro que favela é um local de famílias também, pessoas que infelizmente não tiveram oportunidades e que não tem outro local para viver, né? Nós sabemos que 99,9% dos moradores de comunidades, favelas, são pessoas de bem. Mas vocês não acham isso meio estranho? Ela com 79 anos de idade, né, tendo a neta como a mulher mais importante do Brasil, porque querendo ou não, é a primeira dama, não é isso, gente? Então, a dona Maria Aparecida Firmo Ferreira, de 79 anos, ela foi internada na unidade de terapia intensiva. O estado é grave, 80% do pulmão comprometido, ela está no oxigênio, ela foi encontrada caída na rua, próxima à casa dela, por vizinhos. Isso mesmo. E foi levada às pressas, sexta-feira, para o hospital e está internada. Gente, a situação da senhora, da dona Maria, é das piores possível, tá, gente? É uma tragédia, realmente, e vai ser noticiado no Brasil inteiro se essa senhora falecer, né? Porque nós estamos falando da avó da primeira dama do Brasil. Eu gostaria que vocês orassem pela vida da dona Maria, para que o Senhor tenha misericórdia da vida dela e que, né, salve a vida dela, que ela consiga realmente se recuperar. Mas a situação, gente, é das piores possível, tá bem? A Michelle poderia muito bem ter internado, tentado levar a mãe dela para um hospital particular, né? Onde ela realmente poderia ser melhor atendida. Claro que nos hospitais públicos o atendimento é muito bom, né, gente? Pelo menos eles fazem o que eles podem, né? Mas uma pessoa adinheirada como é a família Bolsonaro, né? É difícil, tá, gente? Um problema de saúde, eu tenho certeza que vocês concordam comigo, né? Você pode não ter um centavo no seu bolso. Se você tiver alguém com um problema de saúde, você vai levar para o primeiro hospital que você encontrar. E não só isso, você não vai se preocupar com a conta, porque a conta depois
né, é tratada essa situação, né? Mas vamos esperar para ver o que vai acontecer. Coloque a Dona Maria Aparecida em suas orações. Ela tem 79 anos e é neta da primeira dama do Brasil. Deixem nos comentários o que vocês acham dessa história toda. Compartilhe o vídeo para que mais pessoas estejam intercedendo e orando pela vida da Dona Maria. Um grande abraço e daqui a pouquinho tem mais um vídeo daquele jeito para vocês.